e eu vou trazer vocês pra verem como que vai ser o dia, quem é que tá expondo as suas coisas, vou mostrar algumas peças e eu espero muito que vocês gostem. Temos uma compradora aqui em potencial. Tá pronta já pra fazer compras? Tô pronta. Então vamos lá, vamos ver as peças. Tem bastante coisa legal. Olha quem veio no bazar. Já estou aqui escolhendo muitos looks. Lá direto de Curitiba, ela só veio pro nosso bazar. Especialmente gente, pra fazer comprinhas. A gente já mata a vontade, aproveita. Tá gostando do nosso bazar, amiga? Ó, tá top, hein? Nem olhei tudo ainda. Vou sair daqui, ó, da falência. Quem eu encontrei aqui? A gente já se encontrou em vários outros eventos aqui de Joinville. Elas vieram pro bazar. A gente tá aqui batendo fotos, né, meninas? Estão gostando do bazar? Sim. E elas disseram que vão vir à tarde de novo ainda pra dar mais uma olhadinha. Então vamos bater foto. Quem também veio pro bazar? Oi. Vocês abaixam, eu levanto. Eu abaixo bastante no caso, né? Porque eu sou muito alta. Olha só que lindas, elas vieram. Elas sempre também vêm. A gente se encontra nos eventos. Eu também sempre venho. Sim. Ama elas. E aí, gostaram do bazar? Muito show. Já estão levando uma roupinha aqui, ó. Já estão levando essa colinha. Aqui, roupa já. Isso aí, gente. Obrigada por vocês terem vindo. A gente tá morrendo de saudade, né? Verdade. Já se fala pelos Instagram da vida. É. Estamos na primeira edição do nosso bazar. E o que você tá achando, Thalita Costa? Amiga, tá muito bom, né? Eu tava com medinho dos outros viessem, mas eu já vi muita gente. Não para de chegar. Isso aí, então, se você não conseguiu vir nessa edição, não se preocupe, vai ter outras. E é muito legal, a gente já tá tendo a experiência de que vale super a pena, gente. Até a gente mesmo já tá aqui comprando uma da outra. Já rolou várias trocas. Várias trocas. Quase final de bazar, a gente já tá cansada já, estamos iguais. Ai, gente, tem que voltar pro bazar. Ai, meu Deus, eu tava nessa rua. Corre, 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 corre. E foi muito legal essa primeira edição, né, Cindy? Foi muito fofo. Já estamos pensando na próxima edição, então fiquem ligadas nas nossas redes sociais, porque não é por lá. Não vai demorar muito. É, não vai demorar muito pra ter a próxima. E quem não pôde vir nessa tem que já se programar pra vir na outra. Os preços são muito legais. Na verdade, já estavam, terão mais aí. E é isso, gente. É isso mesmo? É isso mesmo. Oi, pessoa. Ó, a pessoa desarrumando as coisas. Carregando um pouquinho a coisa. A outra ali ajudando. Essa aqui, ó, foi a que mais lucrou no bazar. Quer comprar uma blusinha? Já montou um look já perfeito. Não, quase nem vendeu. Pra ir no cinema. Vamos lá. Bela se revelando, né? A vendedora. A vendedora do mês. Gente, acabou o nosso bazar. Foi muito legal. Vai ter mais, né, gente? Vai. Vamos aguardar logo. Isso aí. Uhul.